No está bien, no es el evidente, naturalmente, ah, voy papiando ni merced y educación. Ahora aquí de momento que nos está mandando algún consejo también. Como esa nos papi, hoy, amigo Diana, basta largo tocante de enter el sistema, ¿ya? A mí te diciendo, lástimamente, escuela no está comprendiendo que tu vas y tu camina con importancia de enter parte aquí está. Con mucha tasía, de mucha tasía de diferente manera. Antonota, basta nos que era pompecu, lesa skibi, lesa matemática, pero tiene otro costa, me rondo DJ. No como te piso que me chorome se lesa, no como never say malu, ni me se skibi, claro, está automáticamente exigencia, ¿no? Bueno, es por comunicar también, por escrito. Comunica, cuando me está lesando, pero tiene más inteligencia, tiene más manera con los posari, fuige, pa en mucha por ciento, mismo que su inteligencia lógico-matemático está más desarrollada, o que su inteligencia lingüística está más desarrollada. Ahora que no se gane party, camina kit a 30, kit. Mauro, buen día, televidente, ¿no? Buen Buen día, semana. buen día, buen día, buen día, merdía. Sí, buen día. Casi me ríe, Sabes casi. que está morma. Sí. Que, hoy mi día está papi, ¿eh? En las last two frases, en el menos, voy a ir con espacio comercial. Hopi joven, atroben. Hopi joven, en la casa. Lástimamente, que tengo 30 años escolar 2017-2018, que no tiene escuela ainda. De que esta bomba nos va a pasar de derecho. Cada joven tiene. Ningún papá me es de leer plecht, enseñanza obligatoria ainda, pero es derecho que no tiene como gente para por sí. Sì, Mercedes, mi tambe a constatar, mi tiene algún caso que mi está ayudando, mayor non pa ainda en ayu, a fa en escola pa na yuna. E a trobe mi tamira, lamentablemente, que ya, hopi mucho nel momento que no ta inscribi na un escola. Anto, tiene camino con la directiva de escola, anto, tiene uno que está resaltado, anto, me está mencioné, paso por ti que mencioné, para los representantes del pueblo, sa, y atender que sa, que está dins open bar school. Dos. E De escuela directivo, sí, público. está un Directivo de desastre. escuela público. Está un desastre, que netamente es dins aquí, que está cae directamente, baudi. Governo, o ministro, posso aqui na ministra, por isso que tem um diretivo que tem que ter em conta, que aqui está cai diretamente, bota mira netamente é diretiva aqui, é dinst, é serviço de escola público aqui, está lá a roupa desse já, ora trata, é direito com o roubo tem, riba ensinança. Com o artigo 28 do Tratado Internacional de Direitos de Mucha, também isso que nós jovens não temos direito de ensinança, de ensinança tem que ser grátis, de nosso sistema, nossa ensinança livre. Então, mais pior ainda, é uma responsável, é funcionário na escola, começa a atender que é maior na aqui. Então, primeiro tem maior na que está bela, então está bem com vacância, rouon. Vou pedir por feio. Rouon, sim, visto quando está bem com vacância, é maior na mana cabeça, é muito na mana cabeça, na nota compreender o que está passando, na nota desgostar. Então, botamos com roupa e tensão dentro da família, então é muito na desgostar de você não caber na escola mesmo, mas. Essa é a verdade que está passando agora aqui, e também está assim, é coisa que um par de anos acaba. Sim. Nós também era com o acabamento de escola, tem mais problema, e cambia também, e cambia de maneira diretamente, e também no começamento de escola, botanha, sinta sindicato, te põe ação, e na ameaça acaba. Sim, na ameaça, quando te põe Sim, ação, seguro. na ameaça, sempre tem no acabamento de um ano escolar, e no começamento, nós temos um sistema, nós um Costa Rica, que é o sistema de ensinança, com nota 13, tranquilidade, E quando perto de cá é correto, muita, ele Antônio, não tem tranquilidade, concentrar-nos sim. muita tá, Correto. concentrar-nos muita É muito na tá passando inteiro um vacância, tá pensa um na tá bem a Onde me escola, vai? um na se Me vai. vai escolta, em escola para mim, passou. Maior não pode Minha comprar escolta uniforme, será, não minha pode comprar escolta será. uniforme, Povo passou. plano Não. adelantada. Povo plano. Então, se botem de mês na hora escolta bem rápido, vai lograr em escola, vai lá que você a sobra uniforme. É muito de 30 lá. Sim. Automaticamente, e não há
passa de inizio di anno di scuola. Che è la trastorma nera. Ma sa, è cosa che ti ha dato un'indicazione cada biatro con il nostro governante, il nostro governazione, sistema di governazione, per attendere e aspetti di insegnanza, educazione, formazione. E no, apparentemente è not un priorità per noi. Non ta comprende ku esatte pa nos tipo di paese tanta e parte di mas importante camino nos po desoriano sendena ku nan po governa e desoria e paese ki itasi hopi hopi vega ku formacion di nos sendena basanta parte ore tambe over di e differente intelligenza nan ku tin però ku scola nan nota riconoscena tur mucho me se sien in mesu maniera ante su na ku no po sien in mesu maniera che scolta ex gi ta nan ta fu ta nan ta vira drop out ta nan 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 ta kuen nan manda nan scol nan special mucho nan sumamente intelligente mas pio inga ku ta para frustra no sa di uno na terra corona e banda nan ku ai atra rei ante ti un rei di buriku bestia si no sa ante se ta un educador ta se ken ta atende ki kosnai no e Non è un problema financiero, non è un problema economico. Nossa senhora, ainda não tem ensinança, maestro não, ainda não rondou de ensinança, aspecto social, educação, formação, está se alando. Decênia largo, que tem custo, não está bem bom. Mas não está bem uma comissão para supervisar, para ajudar e visa com despesa de tanto tempo nós a solucionar o problema estrutural. Porque o problema está estrutural e tal. E não está. E non è marana, un scorso... E non è incidentale. È strutturale, è del sistema, è davvero un cancer del sistema. Ah, ma come si pensa, non è proprio una parola, meno che è negativo, però... Sta buono, sta tenendo un gruppito del nostro gremio... Ah, mi sta segnalando... Atrás? Mi sta segnalando l'ultimo anno... Bobo, è buono. Con una selezione... Ma ti dice, boh, questo pagamento conscientemente di una selezione sta tomando luogo del nostro pueblo orchestrato per un certo gremio della nostra popolazione per tenere un terribile un livello di insegnanza e non ti mangi mai più. Se vuoi mirare con noi a questa esigenza che non ci potrebbe entrare in via è bendita, avo, ecco, abira, è scelto di insegnanza. Anto con nostra discriminar outro tipo de ensinança, né? Anto ami. Anto com que tu vai na VSBO é problema, si. É muita falha. Um anha tá degradê. Nessa hora, sim. Anto está aí com um complexo. Estou começando um complexo, porque outro anda tente. Pouco de que também é um drobe. Como vai, vai para uma escola? Um é outro que dá que me nem um cara arria, se não é não, me digo nem. Dico, e di per me, no, e per me di sì, e sono dico, no, non vai buona scuola, non vai buona scuola. E di come no, mi dico, come ti dice sì, e se come ti dice no. Sì, posso, ma vai over sì, però non abbiamo di livello. Anto, sono commissari, ya. Anto, e namo ta mira, chi vuoi creando? Sì. Chi come sta creando? Se tempo di non sten, vuoi ti mangi dublero, vuoi ti mangi che la sinto hai. Passo se não vai bom hobby costa só só tem como muita que era sinta um ano foto costa emocional social então tá degradê de nível tá sigue degradê então para colmo é nível de mais favor e cabeça me está sendo chance subir bem é impossível então é costa aqui aí passa também não sabe para que tu não anda não se uma volta para que tu não anda agora Kiki Diana passou para mestre tem sistema que costa que vai cambia. Quando mi chiedi maggior, non è che ora che si ti maggior sta seguendo il nostro programma. Voglio, potete segnare una situazione con voglio. Non ha una scuola ainda, per motivo, qualche motivo, dove con suo compagno figura. Non avvisavo con una nota tu meno una scuola da me, per favore, tu mi contatto con Mercedes Show. E numero che mi stai a conoscere, vai now, 567-7677, tu mi contatto con noi. Anto nostra transita a part cubo, ma va con nos po yudabu gana e processo. Corretto. Vita po dove mesi e assolta di wak una da pusha e mucha na ultimo momento, ku esete solution. Ki solution manejo ta ofrece pa e bottleneck ku ta
een bottleneck, ja, kunt zorgen dat werk. Ik kunt daarom met het systeem te goli nos mes. Pas a met een sinti vaak die manier van tour sinti die palabra die enseñanza. Anto met tien awor hopi manier onsa, pero tien awor ki tambe ku te un certo kandidaat die mucha botima di kingdom class. Anto si botin. Si papi, je sei otro suman. Pas a si te enfermo y stora larga trove. Anto nos tañando señala ki nanku nos ora a llega lastimamente. Kit danki. Mi sacco ora nos comisa over di cosna anche topico na anche non sto bene emozionale per sopra no e cose che non può alla larga ti cucava una cosa Diana danki patata con tu nos a we kit and ora sono io che non sta ben sigi arriva e topico e specificamente corra se vuoi chiamata si vuoi no a high school mi do scendere feliz merdia pa bostan ulanda tambe soia kumi anto sangu tambe come buon appetit kit Diana thank you e just gonna stay back Kumas Pabo. Mercy, introduciendo el programa fue ya luna de Chaberna CBA. Mercy, fue Jesús Nord y Meita.